ao meu canal novamente. Hoje vamos falar sobre prisão preventiva. Para você ficar sabendo essa informação, já sabe. Já deixa seu like, compartilha esse vídeo e fica comigo até o final desse vídeo. A prisão preventiva, ela pode ser solicitada pelo delegado ou pelo promotor de justiça. Atendendo os requisitos do artigo 312 e 303 do CPP, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês tomarem conhecimento, poderá ser decretada essa prisão. Para citar alguns exemplos de quando pode ser decretada essa prisão: nos crimes dolosos com pena superior a 4 anos, ou no caso de violência doméstica, familiar, contra adolescente, se o crime for contra idoso e pessoa com deficiência, também pode ser solicitada essa prisão. A pessoa que tiver decretada a sua prisão preventiva, ela vai ficar presa dentro de um CDP, que é o Centro de Detenção Provisória. Para estar revogando essa prisão, você precisa contratar um advogado criminalista e ele vai entrar com pedido de revogação. E você sabia dessa informação? Deixa aqui nos comentários. Aproveita e me fala a cidade que você está assistindo esse vídeo. Já deixa seu like. Se inscreva no canal, ativa o sino. E compartilhe esse vídeo. Não guarde essa informação somente para você. E muito obrigada por você ficar comigo até o final desse vídeo.